Eu é que é a primeira vez a conduzir esta caixa. Tenho que acelerar o acelerador quando troco. Não. E eu o pau por acaso parece um chouriço ali. Você mantém a aceleração, só desmultiplicando. Okay. Pé esquerdo no apoio, não mexe. Okay. Acelera e trava com o pé direito, ok? Ok. Mas já guiou a caixa automática? Sim, guiou. Ah, okay. Então pressiona o travão. Deixa passar aí a Megane. A seguir à Megane, vamos passar para o lado esquerdo. Não faz mal, fala. E os que seguem lá atrás, devagar aqui dentro, está bem? Simulador. Ali sim, mas não tem nada a ver com isto. É parecido. Parecido. É o mal dos simuladores. A única diferença é que nos magoou se fizer disparate. Sim. Lá no simulador pressiona o escape. Start, yeah. Aqui não. Posso? Pode. Não havia ninguém, força. Um princípio básico, okay. Que é o acento da curva trava. Okay. Do meio da curva para a frente, acelera o som. Se acelera a meio da curva, depois vai ter que ser acelerado. Também destravas à frente, é muito mais porta que... também está também com o carro.
cima da curva agora, deixa cá para não estar atrás. Tem que gravar antes. Eu pensei que podia fazer. Não, você fez no, no RS. O chassi do RS é um chassi reforçado. E este é um chassi que torce. Portanto, você tem o azar de dar um toquezinho naquele corretor que tem 20 cm para do outro lado do autódromo. Um combinho. Exatamente. Nada, zero mesmo. Quanto mais? Nada mesmo. Trava lá a fundo. Ok. Só para confirmar. Ainda trava? Posso travar? Não, não vale a pena. Estou-lhe a perguntar. Trava. Não pareceu. Não, mas está a travar. Não, mas não parecia. Não sei porque nestas voltas não... Nesta última volta parecia que... Estávamos sem travões, não é? Ou será que o problema estava entre o volante e o banco? Na máquina que está entre o volante e o banco, não é? Pode ser. Não duvido nada, mano. Eu acho que sim. Ah, um abraço, até à próxima. Não. Obrigado. Até à próxima. Companheiro, um abraço. Obrigado. Boa continuação. Olha, sou... Ah.